Fala galera, fala nação! Pessoal, estamos de volta aí com mais um vídeo para vocês aqui no canal, com ótima notícia para vocês, galera. É isso mesmo, volta dos treinamentos e uma data para a volta do futebol. Enfim, o campeonato parece que vai voltar a rolar. Vou estar passando essa notícia para vocês aqui agora no vídeo. Antes de falar sobre essa informação, galera, eu quero dar uma outra informação rapidinho sobre a questão do Banco BS2, que é o patrocinador master do Flamengo. O Banco BS2 entrou em contato com o Flamengo, comunicou o Flamengo que vai rescindir o contrato com o Flamengo. Desde que surgiu a possibilidade aí, né, do Banco Amazon assumir o Flamengo como patrocinador master, o Banco BS2 não gostou muito, ficou de certa forma chateado. Apesar disso, já está previsto em contrato, tudo legalmente, caso acontecesse aí a procura de um novo patrocinador procurasse o Flamengo judicialmente poderia rescindir com o Banco BS2. Só que o Banco BS2, por sua vez, não gostou nada disso e desde então ficou bastante chateado. Então procurou o Flamengo dizendo que vai rescindir o contrato. Aí tem a questão da multa e tal. A multa hoje para rescisão de contrato gira em torno de R$2 milhões. O Banco BS2 provavelmente vai pagar essa multa para estar rescindindo com o Flamengo, e o Flamengo ainda está em fase final de negociação com a Amazon para assumir aí o patrocínio master, que é o patrocínio aqui na frente da camisa. Galera, vamos lá. Sobre a questão da volta, né, do futebol, no mês de junho, vou estar passando a data para vocês aqui, mas vamos começar pelo início. Na tarde de ontem aconteceu uma reunião entre a Prefeitura, a FERJ e os clubes que disputam o Campeonato Estadual do Rio de Janeiro, exceto Fluminense e Botafogo não participaram. Já vou explicar o porquê. Aconteceu essa reunião e ficou acordado aí, de forma oficial, de forma legal, que os clubes podem voltar a partir de terça-feira agora aos treinamentos. Todos os clubes que participam aí do campeonato. E possivelmente a volta do campeonato estadual, o campeonato carioca, já a partir do dia 14 de junho. Essa é a primeira data. Ainda vai ficar, eles vão ter aí uma nova reunião para decidir qual a data seria melhor. Caso não aconteça no dia 14, poderá voltar no dia 20 de junho. O ideal seria que voltasse já na segunda semana para definir a questão do campeonato estadual, e logo após tudo isso, eles já estariam pensando aí na volta do Campeonato Brasileiro, os outros campeonatos, claro, só que isso aí já compete a outras organizações. Mas certo é que o Flamengo larga na frente. A gente sabe que o Flamengo começou a treinar desde a semana passada, e a FERJ, a Prefeitura do Rio, o Governo Estadual, todo mundo aí de comum acordo decidiram a volta aos treinamentos de forma oficial e já trabalha com a data da volta do futebol para o dia 14. Caso não consiga no dia 14, a segunda data, né, em mente seria o dia 20. Certo é que deve voltar já a partir da segunda semana de junho para dar aí uma definição no campeonato estadual e depois ficar dependendo só das outras competições. Sobre o que eu falei do Fluminense e do Botafogo que não participaram, não participaram porque um alega, o Fluminense chegou a emitir uma nota dizendo que não foi comunicado, que haveria reunião. Isso aí a gente sabe que não é verdade, porque todos os clubes que disputam o campeonato foram se comunicados, foram convidados, não foram porque não quiseram. E o Botafogo não se pronunciou, não foi. A gente sabe a situação financeira que os clubes passam. Provavelmente eles não estão muito felizes com a volta do futebol, porque sabe que, né, tem que andar em dia, tem salários atrasados e tudo mais, mas isso aí é uma outra questão, é problema deles também, certo? É que eles não devem estar nem um pouco satisfeitos com a volta do futebol, porque voltando ao futebol, sabe que eles terão que arcar com as suas despesas. Galera, é isso. Vídeo rápido aqui para passar algumas informações para vocês. Fique ligadinho que assim que sair mais alguma novidade, mais alguma notícia, eu venho trazer para vocês aqui no canal, valeu? Não esquece de clicar em gostei para dar aquela moral, compartilha aí suas redes sociais também, e se não for inscrito, fica à vontade para se inscrever no nosso canal, valeu? Agora eu fui, saudações rubro-negras, salve Flamengo sempre, tamo junto, nação!